Hey, detetives e ninjas, seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje a gente... Que isso? Não quero. Sai, para! Tanto anúncio pra mim. E hoje, gente, eu estou aqui com Call of Duty Mobile, com TJR Martino nível 11. Que isso? Vamos ver aqui qual eu vou jogar. Multijogador? Ou eu jogo Battle Royale? Eu vou multijogador, gente. Vai, demônio. Eu não sei o que fazer. Aguardando partida. Gente, esse jogo eu já comecei a gravar, já joguei várias partidas já. Sou nível 11, cadê? Eu tô em qual grupo aqui? Eu tô no grupo azul contra o time vermelho. E agora vamos ver. Bom, eu diminui o áudio do jogo porque o bagulho é louco, gente. Tenho mira automática, eu tenho... Não, mira automática não, tiro automático. Que isso? O que eu tenho que fazer aqui? Ah, vai começar agora. Desativei o áudio do jogo porque eu não sei o que fazer. Se alguém... Me dá alguma solução pra esse caso, porque se eu aumentar o áudio, estará... Meu Deus! Pouca munição, como assim? Ui, calma aí, meu filho. Que isso, gente? Eu vou morrer! Socorro, tô sendo arrombado! Meu Deus! Pai amado, tem um desfilando aqui, ó. Que isso, gente? Tá uma zona de perigo aqui. Ai, meu Deus, eu matei. Ai, eu grudei num carro. Morre, diabo! O que eu faço aqui, gente? Eu morro logo. Que isso? Eu tô matando. Tem um ali. Que isso? Arremessando granada. Ah, morri. Será que eu estou matando? Hora da morte. Ali tá muito perigoso, gente. Cadê? Pra onde eu vou? Tô com medo de ir lá de novo. Meu Deus, eu vi alguém aqui. Calma, é meu, deixa eu matar ele. Ele tá invisível. Ah, assistência. Calma aí, seu filho da puta, atirando em mim. Isso, mata. Meu Deus, tem um lá atrás. Tem dois. Tem... Ai, meu Deus, tem muito aqui. Perigoso, perigoso. E, gente, eu tenho que ir pra cima. Que isso, eu entrei dentro do ônibus. Que isso, gente, eu não consigo andar. Tá perigoso aqui, muito perigoso. Vou matar esse diabo. Ah, vou invadir, gente. Dá licença, invadindo aqui. Tudo bom, amigo? Ai, meu Deus. Ganhei assistência. Invadindo aqui, meu Deus. Não me manda mensagem agora, não. Sem munição. Joga esse diabo. Meu Deus. Me vendo mensagem agora. Estou gravando. Suas mensagens aparecendo na minha tela. Gente, desculpa, eu estou muito ruim. Eu sou a vergonha da profissão. Como é que meu amigo tá atrás de você e você não tá vendo, seu filho da puta? Atirando meu amigo. Meu Deus, tem três aqui. Ah, gente, morri. Que isso, gente? Eu tô muito ruim, eu sou muito ruim. Já sabe, né? Eu não jogo aqui, eu sou uma merda. Gente, tá todo mundo, meus amigos, morrendo. Alguém me atirou daqui, ó. Eu não sei qual arma é boa. Se você joga esse jogo, me adicione aí, por favor. Que isso? Que isso? Que isso? Matei os dois de vez. Mas estou muito bom, gente. Eu sou muito bom. Sempre tem alguém me atirando. Meu Deus, tô morrendo. Que isso? Como é que você passou? Como assim, gente? Parou. Vitória, a gente conseguiu matar 50. Eu achei que eu fui muito ruim. Câmara de morte final. Me deu todo bugado. Mas conseguiu. Essa aí foi a última pessoa a matar. Chance de páreo, cristal do sonho, lendário e mais. Eu matei quantos? Vou te tirar. Vou fotografar aqui. Eu fiquei em terceiro com 700 pontos, meu Deus. Primeiro ficou com 3 mil pontos. Como é que eu faço aqui agora pra sair?
Isso aí, eu quero ir Barry Royale. Não, multijogador, mas não, eu quero ir. Vou fazer o circo pegar fogo. Vamos Barry Royale, porque o tempo do vídeo está muito pequeno. Vamos aproveitar. Devia dar pause. Gente, tem algum maluco pilotando um avião aqui. Cadê? Cadê, gente? A desgraça do avião, não, do helicóptero, sei lá. Não sei, é um helicóptero. É um avião. A desgraça é pilotando um avião bem embaixo de nós. Tá, o que que eu faço aqui? Calma, como sempre, nós temos que pular em alguma área. Eu não vou pular aqui. Eu não vou pular aqui e pulei. Não fui eu, gente. Tá indo automático. Deixa eu ver se daqui sou eu. E olha como é que é diferente. Menos esse negócio que é o mesmo paraquedas. Sempre é paraquedas no final, hein? Que isso, gente? Tá automático aqui. Eu disse que eu não iria pular, pulei. E aí, amigo? Ah, então ele é meu amigo, gente. Estamos em grupo. É em grupo. Ali tem a lista. Que é meu amigo. É isso aqui, é. Então não precisa atirar nele. Que bom, vocês muito esperto. Tá, vai começar a putaria. Eu queria muito ver, será que eles são brasileiros? Pra ouvir o que eles estão falando. Meu Deus, já começou andando. Andando de bunda, de ré. Calma aí, seu filho. Eu não vou pular daqui, não. Sei por que eu vim pra aqui pra cima. Ah, vai ser assim, gente. Andar de bunda aqui, hein? Que isso? Que isso ali, gente? É pra atirar? Eu vi alguém ali. Gente, qual é o plano, gente? O plano. Oxe, mas tem zumbi. Isso aqui é um zumbi. Não tô entendendo mais nada. Que isso, gente? Tem alguém atirando aqui. Acho que eu levei dano, hein? Ah, tem alguém ali. Você eliminou. Que isso? Já eliminei uma aqui. Tem alguém nessa casa? Tem que andar com um grupo, né? Deixa eu ver. Falta quantos vivos? 84 de 100 vivos. Misericórdia. 81, amém. Ó, pra você conseguir vencer, você tem que deixar o circo pegar fogo enquanto você fica escondido, gente. Deixa o circo pegar fogo. A zona vai diminuir. Então vamos ter que mudar de posição. Que isso? Isso que é isso? Peguei. Pega tudo. Foi isso, gente? Um raio vermelho aqui. Que medo. Gente, volta muita gente. Eu não sei se eu vou conseguir, não. Realmente eu sei que eu não vou conseguir. Tem um do nosso grupo morrendo. Onde foi se meter esse diabo? Que é isso? Tem coisa aqui pra pegar, pega. Coisa aqui pra coletar. Coleta tudo. Sou guloso. Ah, gente, eu vou morrer, gente. Eu tô com medo. Ah, já aumentou a vida dele. Não, aqui dali é zumbi, gente. Eles estão matando zumbi. Zumbi não, hein? Olha o tamanho da mira, olha o tamanho do meu cu. Se coloca aqui, meu cu vai ser até maior, de tanto arrombado que ele está. E olha que nem tem meu cu. É pela vida mesmo que me arromba. Só porque eu tô descendo, eu sou uma anta. Isso, se joga, filha da puta. Perde vida, jumento. Agora sim virou o cu. Um círculo. Deixa o cabaré pegar fogo. Enquanto isso, eu vou aqui fazendo nada. Deixa o cabaré pegar fogo. 60, 60. Ah, 58. Vai diminuindo aí, querido. Deixa o cabaré pegar fogo. Quando tiver em 5, eu vou. Mira tática. Você já foi equipado. Não sei, pega tudo, coleta tudo. Tem gente do grupo ali atirando. Pior que eu não tô ouvindo nada nessa desgraça, porque é cheio de problema. Que é isso, querido? Isso! Pula! Perde vida! Que é isso? Tem o modo zumbi também, mas não vai dar pra gravar hoje não. O modo zumbi, porque eu já tô indo nesses dois modos. Modo zumbi, a próxima vez, se eu
Pai amado, Cristo Jesus, corre. Reza, reza agora. Meu Deus, meu filho, você tá aqui ainda? Corre que o. Corre, diabo. Corre. Corre, diabo. Tá de quatro. Tá me dando a bundinha. Atira. Gente, eu tô fora da área. Cadê eu, gente? Consegui matar dois. O cara junto comigo fora da área, consegui matar ele. Foge e atira no cara. Agora como é que eu pego o kit médico aqui? Aqui tem um kit médico. Boa! Eu não sabia disso. Eu só vi a caixa médica aqui com a mais. A gente tem que pensar. Mas sem energia é o suficiente. Que isso aqui? Eu não sei qual é a melhor arma, não sei, eu não sei de nada. Tá, eu vou sair perto dessa negócio azul aqui. Vai, demônio, eu ando igual um caranguejo aqui. Ah, tem que ir pra cima. Tem gente perdendo vida. Eu tô saindo de perto. Ah, agora sim. Ah, vou usar. Vou usar pra ter a vida máxima. Ok, vou sair de perto. Ih, meus amigos estão morrendo. 43 ainda, gente. Olha a sorte que ainda estou vivo. Dois amigos morreram. Dois amigos não, colega de classe, colega de jogo, não sei. Dois filha da puta ali, meu Deus. Vai sobrar só eu. O povo tem que deixar o cabaré pegar fogo pra depois ir. Ele vai morrer, gente. Meu Deus, só sobrou eu da equipe. Meu pé tá doendo agora. Meu Deus. Vai, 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 vai. Parece a Satanás. Cadê? Eu vou sair daqui. Ai, ai. Meu Deus, eu sou muito burro. Eu vou morrer pela zona, gente. Quer ver? É muito rápido. Vou morrer pela zona. Por onde eu tô indo aqui? Eu vou morrer pela zona. Os caras também devem ter morrido lá. Parabéns pra mim. Eu sou muito jumento. Descobri que eu sou muito jumento. Então esse foi o vídeo, gente. Espero que tenham gostado. Morri pela zona, gente. Acabou. Matei dois. Morri pela zona porque eu sou burro, confesso, eu sou jumento. Ai, buceta, chutei alguma coisa aqui. Acender a luz aqui. Acabou o vídeo. Próximo vídeo vai ser modo zumbi, porque Battle Royale eu não sei não. Imagina jogando Free Fire. Foi todo mundo burro, todo mundo jumento. Todo mundo morreu, eu pelo menos fui o último a morrer, mas morri pela zona. Subi de nível, parabéns. Jogar de novo não, não tem outro vídeo desse jogo hoje. Que mensagem é essa aqui? Recompensa do. Tá bom, muito obrigado, mereço, eu mereço. Eu mereço por morrer pela zona.